Oi, gente, tudo bem? Bom, hoje eu vou falar sobre o corte de cabelo, tá? O meu cabelo já tinha um ano que eu não cortava. Eu tô devendo pra vocês o vídeo sobre o crescimento do meu cabelo atualizado que eu fiz. Tô fazendo o projeto Rapunzel, na verdade. E aí já tava um ano sem cortar o cabelo. Como o meu corte anterior era um corte repicado, ele cresceu com as pontas mais compridas que as outras, então você tem que ir cortando para poder acertar o cabelo. E eu fiquei um ano sem cortar, então eu estava precisando tirar as pontinhas do cabelo. Eu tirei assim uns 3 dedos do meu cabelo natural. Aqui eu tô com as extensões que vocês sabem que eu uso. Para quem for perguntar, a técnica que eu uso é a de fita, tá? Fita de queratina. Então, eu vou mostrar, eu gravei para vocês aí na hora que eu cortei o cabelo. Vocês vão ver o tamanho natural que tá e tudo mais. Como que eu fiz? Eu queria um corte reto e eu gosto de cortar o meu cabelo sozinha. Porque sempre que eu vou no salão, quando eu ia no salão, sempre cortava muito mais do que o que eu queria. E eu só tô cortando o cabelo porque eu quero que ele cresça reto, porque com o corte repicado não ficou muito legal. Só se eu fosse fazer o repicado de novo, pra refazer o corte, entendeu? Pra não ficar estranho. Mas aí eu não quis refazer esse corte, eu quero que ele cresça reto. No natural, vocês vão ver aí que ele tá nesse tamanho aqui, ó, meu cabelo natural. Aí o aplique tá nesse tamanho aqui, maior que o meu cabelo. Não é tanta coisa assim, não. E eu ia fazer a troca das minhas extensões, ia fazer a manutenção, né? E aí eu achei melhor cortar logo pra poder colocar as extensões. Eu também cortei aqui na frente, ó. Eu fiz esse leve franjão só, gente. Só pra dar aqui os cabelos tá misturado. Então a ponta, mas é porque essa ponta não é daqui. Foram leve, foi pouco cabelo, foi só pra dar meio que uma, sabe? Uma leveza aqui no rosto, que tava, o cabelo tava muito comprido aqui na frente, dando muito trabalho. Então ele curtinho assim, você coloca ele, ele fica quietinho e bem mais fácil. E aí o que eu fiz? Vou mostrar como eu cortei. Como eu tava falando, eu queria um corte reto, então o que eu faço? Eu pintei o cabelo todo pra trás e aqui atrás eu divido no meio assim. Puxo pra frente, levo até a ponta e corto reto. Mas isso com o cabelo aqui, né? Sobre o peito. Desço aqui e corto reto. Aí o cabelo fica reto. Quando você joga pra trás, fica um leve... No meio do cabelo fica um leve U, não fica aquele retão, sabe? Aquele... E então eu fiz esse corte e aí eu cortei aqui essa parte mais curta do cabelo, o franjão, mas depois eu ainda cortei de novo, tá? Depois desse vídeo aí. Mas vou mostrar aí a forma que eu cortei e aí vocês cortam no tamanho que vocês quiserem, tá? Então, aí eu cortei esse franjão aí, depois eu subi mais, porque como eu vou ficar muito tempo sem cortar o cabelo de novo, pra ele demorar mais pra crescer, entendeu? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Foi esse corte que eu fiz no meu cabelo. Pra quem quiser saber mais sobre as extensões de fita de queratina, depois vou fazer um vídeo falando os cuidados, como que você deve lavar, como que você deve cuidar, porque realmente é diferente do cabelo normal, você tem que cuidar com muito mais cuidado pra não precisar estar fazendo manutenção com muita frequência, entendeu? Então, no mais é isso. Já mostrei como eu cortei. Espero que vocês tenham gostado, fiquem com Deus. Beijo grande, tchau, tchau e até o próximo vídeo.